Vamos lá, cuzão. Agora, essa, Vamos esse lá. mapa a gente, eu não sei se já fez. A gente já fez 150 nele? Não. Esse Não, mapa é outro. É? Mas ele é outro que tem problemas em spawn. Ah, é sempre o último, a gente tem que ficar rodando o mundo atrás, velho. Exato. Mas a gente no Ele fim fica acha. bugado nos, nas paradinhas dele. É, no fim a gente acha. Deixa eu já vir aqui em cima, que aqui em cima tem um bagulho. Esse é outro que a gente vai pegando tudo, né? Ou a gente vai matando? Não lembro. Acho que a gente vai matando. É, eu lembro que daí, sair daqui é meio chatinho. Pode crer. Ah, é, que eu pego um combo. Eu pego um combo logo aqui de cara, é verdade. Aquela. Não. Ah, não. Mas assim também não, né, pirata? Aí você tá de cara, sacanagem. Cara, já viu uma serra elétrica aqui, velho, do nada. É, aí nasce ele um não serra me elétrica deixou, logo de ele não cara. me deixou passar da escada, velho. Aí ia ser eu morrendo desse lado aqui. Eu vou fazer o seguinte, não vou matar, velho. Vamos pegar os combos e se encontrar, velho. Melhor do que ficar passando por esse aperto desse cara aqui, velho. Ah, se tu conseguir dibrar a galera aí, foi. Por mim, ok. Por mim não é tão difícil dibrar o povo aqui. Uhum. Caralho, olha lá, tá vendo? É um segundinho que a gente dá uma. É um segundinho que a gente dá uma desviada no caminho e já é o bastante pra apanhar. Sim. Bom, você tá andando, né? Eu vou dar uma matada aqui porque aí eu aproveito pra matar a galinha. Beleza. Ah, vai acabar. Olha, eu vi o cara. Eu matei o zumbi. Surgindo dentro do caralho. O cara surgindo dentro do container, velho. Ah. Tô vendo a flecha do cara brilhando. Você já conseguiu sair lá daquele meiuca? Já saí. Agora é a minha vez de andar pro infinito e além. Não morreu, zumbi. Morri. Daqui a pouco ele renasce. Deixa eu pegar esse combo time aqui. Mantém o combo aí rapidão. Sentido. Ai, cara. Munição errada do. Ih, não tem munição mais. Peraí, o cara já renasceu? Linda, galera. Ainda não. Nasceu agora. Deixa ele levantar. O que, que ele resolveu ir pro outro lado? Esse pau no cu. Matei, só que eu tô sem munição de magno agora. Thank you. Libere espaço. Nossa, salve. Tem mais máquina aqui atrás. Pegou pedra. Cuidado, tá vindo babaca aí. São dois, na verdade. Calma aí, mano. Vou tentar te dar uma ajuda aí. Ai. Caralho, ajudei lindamente. Você ajudou mesmo? Fudeu. Nossa, linda. Salvou. Magnum aqui. Morreu, mas ele renasce. Nossa, como é que a gente tá mantendo o combo no meio dessa zona toda? Não é, velho? Inclusive, acabou o zumbi. Aqui tem. Vamos focar em fazer tempinho de novo, que a gente já tá com pouco tempo lá. Matei o cuzudo. Linda. Veio bala de magno aqui. Eu tô indo pegar combo lá, velho. Combo não, bônus time. Mata o maluco. Boa. Nossa, tem mais um bicho aqui, velho.
Vem andando pra cá, vem andando pra cá. Uhum. Combo vai pro caralho, não vai ter jeito. Nossa, segurou linda, mano. Eu vou ter que ir lá pra cima da torre agora pra pegar os bonus time. É, o combo já era. Era caralho. Unha! Cara, unha, que tiro que eu disse, você não tá ligado. Veio um cara correndo, virando a esquina, eu virei e dei-lhe um headshot, velho. Ah, agora eu não consigo matar. Você não tá ligado, velho. Eu não tinha. A minha mira não descia mais. Eu subi a escada e o cara pulou lá embaixo. Aí eu fui atirar nele embaixo e minha mira não descia mais. Aham. Puta, sacanagem. Depois de um tiro daquele, dá uma merda dessa, deixa até triste. Caralho, olha o azar que eu dei agora. Tirei no coquetel molotov. Olha, de novo, meu Deus do céu. A queima-roupa, velho. Não, foi 45 de combo. Não, 49, eu acho. 49, exatamente. Tá bom. Tá na média. Ô, meu saco. Pegar o máximo de bônus time aqui pra gente. É, eu peguei 3 agora, eu acho. E que eu acho que é o último. Em cima da torre você já pegou? Peguei. Tá vindo um bichão escroto aí. Sim, sim. Pelo som ele tá vindo pra cima de mim. Tá comigo. Você tá perto de mim. Não, eu não mandei recarregar, velho. Eu acho que é quando o shift tá apertado, se você apertar o tiro, ele recarrega. Sim, sim, sim. Esse zumbi, cadê os zumbis? Ah, tão bugado, né, velho? Pô, sai daqui, maluco. Essa porra não soltou dinamite aí. Ai! Nossa! Clutch! Matei o da flecha. Cadê o puto? Foi mal. Uhum. Ô, oh, caralho! Que susto! Eu crente que era um zumbi, de repente é um puto desse. Não! Ah, cê fala. Entendi. Nossa, deu tiro no zumbi, ele me bateu e depois caiu. Usei a vidinha aqui, você tava precisando bem mais que eu. Tá até rolando, eu tenho 2 sprays aqui. Não se atreva! Dando muito paradinho na cefalo, velho. Só tenho mais 2 granadas. Agora fodeu, acabou minha munição de magno. Tô indo aqui pra te dar mais. Tem 2 elétricas. É, eu tô ligado. Matei um. Boa. Matei o outro. Um vai renascer, que é o azul. Você me deu munição de magma? Dei. Então adeus, adeus zumbi. Ah, mas cara, tem que nascer uma porra dessa, né? Nossa, tô todo zoneado. Aí, me rearrumei, me rearrumei. Usa uma vidinha aí que você tá na merda. Aham. Com 4 minutos, eu acho que dá pra gente fechar o mapa, né? Sim.
Nossa, esse quer morrer mesmo, hein? Não é? Esse não. Bom, vamos começar a andar, né? Tá. Vai indo lá em direção ao teu spawn, que eu vou em direção ao meu. Beleza. Nossa, aqui tem um combo time que a gente raramente pega. Aqui tem zumbis. Matei. Passou mais um ali. Ah, errei o tiro. É porque eu tô na escada, tá bugando minha mira. Aham. Uhum. Aqui que eu estou molotov, filho. Então tem alguns comigo aqui. Eu não, nem vou sair daqui pra. Sim. Matei então! Ah, já era, já era. O cara não veio pra cima, ele ficou de longe tacando a porra da dinamite. Sim, sim, sim. Ah, mano, larga o shift pra atirar, sua festa. Tem que ter uma maneira de desabilitar isso, velho. Ó, 3 minutos. Aparentemente aqui parou. Exatamente. É. Ah, tem um maluco aqui. Bom, vou andar aqui. Que sumiu, aqui parou. Pra trás. Com essa dinamite daqui. Explode não, não. Bom, tô indo em direção ao meu spawn lá de novo. Uhum. Aquela torre lá sempre tem um candango. É, tu tá aqui. Tem 3 candangos lá em cima, na verdade. Ai, você, que susto. Foi eu. É, mas eu sabia que eu tava escutando alguma merda, ó. Veio alguém te seguindo, cuzão. Acho que matei os 3 lá de cima. Beleza. O cara me tacou a dinamite. Sai, sai, vai me dar dano. Não, não deu. Não tem mais nada. Tem pra cá. Vou de novo. Em cima da torre. Boa! Boa! Era nem vi o último. Era onde? Tinha 3 em cima da torre, lá em cima. Ah, tá, caralho. Fechamos bem. 49 de combo. Tá na média. É, o combo tá na média, mas o ponto foi bem baixo, velho. É. A gente não conseguiu pegar um combo time muito grande, né? Exato, é. Isso que matou. Caralho, mas fechamos esse mapa de bosta. Agora vamos pra aquele. Né?